Oi, pessoal. Aqui eu vou mostrar para vocês. Meu filho, ele ganhou essas bananas aqui, ó, aonde ele trabalha. Aí eu vou aproveitar elas enquanto elas não passam. Elas estão boas, tá? Só tá assim manchada. Aí eu vou aproveitar ela e fazer um mousse de banana e vou fazer também uma mariola, né? É sem açúcar. Aí eu vou fazer os procedimentos, vou aproveitar que as que tiver melhor, mas todas elas, ó, tão boas, só tão assim meia manchada. Aí eu vou aproveitar elas. Aí eu, quando eu for fazer a mariola, o mousse, eu vou mostrando pra vocês passo a passo. Essa mariola que eu vou fazer é mariola sem açúcar, só mesmo com o doce da banana. Aqui, pessoal, já tá aqui no liquidificador e sem água que eu tô batendo. Eu já bati um bocado, já coloquei aqui na panela aqui, ó. Ó, tá bem grossinho. Aí agora eu vou bater esse resto aqui. Olha só, pessoal, já bati tudo. É isso aqui que tá na panela. Eu vou fazer o doce de banana, né, sem açúcar. E esse aqui, nessa travessa, eu separei para me fazer o mousse. Aí quando tu tiver pronto, eu vou mostrar para vocês. Aí o doce, eu se der, eu vou mostrar um passo a passo para vocês. Olha só, pessoal, como é que tá o meu doce, tá vendo? Eu não coloquei água até agora. Agora eu vou adicionar aqui um pouquinho de água para poder soltar esse escuro, essa rapinha aqui do fundo da panela. Depois, se precisar, eu coloco mais um bocadinho. Olha só, pessoal, o meu doce aqui, ó, de banana que eu vou fazer mariola, como é que tá? Tá vendo? Eu desliguei o fogo, deixei ele descansar por umas horas, tá vendo? Olha só como é que ele escureceu bastante. E agora eu vou colocar mais um pouco de água para poder ele soltar essa rapa do fundo aqui, ó, para ele escurecer mais. E depois eu acho que já tá bom para ele endurecer. Tá vendo? Eu vou dar uma pausa aqui, vou ligar o fogo e colocar um pouco d'água. Ó, já liguei o fogo. Agora eu vou colocar mais um pouquinho de água. Tá vendo como é que ele reduziu bastante, ó? O fogo já tá ligado aqui. Não vai dar para me mexer e mostrar vocês não, porque fica muito dura, a panela fica se mexendo sempre para poder eu fazer isso é segurando o celular. Tá vendo como é que tá, ó? Ó, já tá fervendo já, depois essa rapinha vai soltar e ele vai soltar mais esse doce aqui, ficar mais mole. Aí depois que ele secar, aí depois eu vou colocar para na vasilha para endurecer, para virar mariola. Aí depois eu vou mostrar um passo a passo pra vocês. Aqui, ó. Tá vendo? A rapinha já tá soltando, ó. Olha só, pessoal, aqui, ó. O meu doce, tá vendo? Ele já tá, ó, desgrudando da panela, ó. Aí eu acho que esse ponto aqui já tá bom. Eu vou colocar nessa travessinha minha aqui, ó. Tá? Aí é. E vou passar a colher por cima dele. Vai ficar lisinho. Aí eu vou ver se dá pra me pegar aqui e mostrar pra vocês. Botando na coisa ali. Vou desligar o fogo aqui. Vou ver se vai dar pra pegar assim. Tomara que ele fique duro também. Eu vou dar uma pausa aqui. Olha só, Aí. pessoal, já coloquei aqui já. O doce, tá vendo? Tomara que ele fica bem durinho, essa mariola minha sem açúcar. Aí depois, na hora de partir, eu vou mostrando pra vocês se ficou durinho ou não, tá? Eu vou passar a colher aqui por cima dele aqui, porque eu segurando o celular com a mão só não dá não. Aí, na hora que eu for partir, eu mostro pra vocês. Ele só não ficou tão escurão não, mas dessa cor assim, ó, tá bom também. Olha só, pessoal, como é que ele tá aqui na vasilha. Eu já passei a colher por cima, ó, tá vendo? E eu já experimentei um bocado, ele ficou um doce muito bom, tá? Aí quando eu for partir, eu mostro pra vocês. E se der, eu mostro o mousse também de banana que eu vou fazer pra vocês.
Se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevam no meu canal. E não esqueça de deixar o like. Fiquem com Deus. Olha só, pessoal, a minha mariola sem açúcar já ficou pronta. Olha só como é que ela ficou. Nós já comemos um pedaço dela. E eu vou partir um pedacinho aqui pra vocês verem como que ficou a textura dela. Ficou gostosa. Vou partir aqui assim, desse lado. Ela não ficou tão durona igual esse que a gente compra no mercado, né? Mas mesmo assim ficou boa. E não ficou também tão escurinha igual as que eu já comprei, não. Vou partir um pedacinho aqui. Pegar aqui pra vocês verem. Olha só, olha a textura dela. Ficou boa. Ficou gostosa. Foi só a banana mesmo, um pouquinho de água que eu coloquei. Ficou muito gostoso. Com mais um pouco, fica igual as que são industrializadas mesmo. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevam no meu canal. Não se esqueça de dar o like. E depois eu vou fazer o mousse de banana, eu vou mostrar para vocês também. Olha só, pessoal, o mousse de banana que eu fiz, que eu tinha prometido para vocês que eu ia fazer, mostrar para vocês aqui, ó. Eu fiz, agora eu vou desenformar ele e mostrar para vocês como que ficou. Olha só, pessoal, meu mousse de banana, como é que ficou? Ficou bonito, durinho. Olha, eu parti um pedaço aqui para vocês verem, ó. Vou dar uma pausa aqui para tirar. Olha só, pessoal, já partiu, olha só, ele ficou bem durinho, olha que bonito que ele ficou. Tá? Esse aqui também, ó. Como eu prometi para vocês, eu fiz um mousse de banana, tô mostrando para vocês. A minha mariola, ela já acabou já. Aí se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no meu canal, tá? E não se esqueça de dar o joinha se vocês gostaram. Muito obrigado, fique com Deus.